tiltador. Agora, eu quero continuar falando com você sobre esporte, mas uma notícia melhor, né? Porque amanhã vai ter transmissão ao vivo no Grupo Cidade de Comunicação do Basquete Cearense. Conta pra gente. É isso mesmo. Agora é Fortaleza Basquete Cearense, né? Uma parceria aí do clube de futebol com o Basquete Cearense para fortalecer, não... Desculpa aí o trocadilho, mas para fortalecer o basquete aqui do estado, o Basquete Cearense vai ter transmissão ao vivo e multiplataforma do Grupo Cidade de Comunicação, tanto no nosso novo portal, o gcmais.com.br, e também na Cidade AM 860. Você pode conferir esse jogo a partir das 4 horas da tarde de amanhã. Tá imperdível e, olha, é contra um clube que tá lá na cabeça, viu? O Minas Tênis Clube, que tem muita tradição, e o Carcará aí vai vir com tudo para tentar a terceira vitória. Jogou 4 vezes nesse novo Basquete Brasil, nessa nova temporada, venceu 2, perdeu 2, vem de derrota, perdeu o último jogo por apenas 2 pontos, mas está embalado, está buscando essa vitória, vai ser emocionante essa transmissão, então você pode acompanhar pelo rádio, AM 860, na cidade, ou então no gcmais.com.br. Volto com vocês. Obrigado, Elmar. E pela Copa do Brasil, o Ceará...